Olá, mais um caso de criminalidade em Novo Hamburgo. Desta vez a situação é de furto. Uma loja de produtos e serviços de informática foi arrombada durante esta madrugada. A ação toda dos criminosos durou cerca de 40 segundos. Eram quase 4 horas da madrugada desta sexta-feira, quando cerca de 4 pessoas arrombaram a porta desta loja, que fica na rua Joaquim Nabuco, no centro da cidade. Os suspeitos invadiram o estabelecimento e levaram 4 notebooks, dinheiro do caixa e alguns produtos que tiveram acesso. Toda a ação durou cerca de 40 segundos. O prejuízo foi de aproximadamente R$7.000. A loja, que tem 12 funcionários, passa pela primeira situação de arrombamento em 8 anos, desde que se mudou para este endereço. Em desabafo na rede social, a empresa fez um post, onde chegou a cogitar a possibilidade da continuação do serviço em Novo Hamburgo. Como você pode ver, a situação foi toda registrada por câmeras de segurança. As imagens vão ser entregues para auxiliar no trabalho de investigação da polícia. Em tempos de crise, economizar é praticamente a única alternativa. E se você não pode gastar muito, mas quer renovar o vestuário dos seus pés, então sugiro que você passe na Feira da Loucura por Sapatos, que ocorre na FENAC. Já está aberta a Feira da Loucura por Sapatos aqui nos pavilhões da FENAC, em Novo Hamburgo. A feira segue até o dia 12 de outubro e pode ser visitada das 10 da manhã às 9 horas da noite. Além da variedade de sapatos, calçados, há também a opção de praças de alimentação, brinquedos infláveis e amostras de cervejas. Olha, esse distanciamento que a gente teve, a mudança da data do ano passado para cá, né, de setembro para outubro, fez com que os nossos expositores, nossos lojistas, trouxessem também, além das promoções do outono e inverno, mas já os grandes lançamentos da moda primavera-verão. Então a nossa consumidora vai ter duas oportunidades de compra, né? As grandes ofertas da estação que está terminando e os lançamentos da moda primavera-verão, aí que todos os estantes praticamente já estão com as novas coleções. Uma boa notícia para os moradores de Dois Irmãos. A unidade básica de saúde do bairro Primavera foi inaugurada hoje. Foi inaugurada na manhã desta sexta-feira a Unidade Básica de Saúde, localizada no bairro Primavera, em Dois Irmãos. A unidade atenderá também a comunidade do Moinho Velho, resumindo em mais de 3 mil moradores das duas localidades. Os serviços entram em funcionamento na próxima segunda-feira, dia 5, com atendimento de segunda a sexta-feira, das 7 horas da manhã às 5 horas da tarde. E uma vez por semana haverá horário do trabalhador, estendendo os serviços até as 8 horas da noite. A unidade contará com a equipe de estratégia da saúde da família, formada por um clínico médico, pediatra, ginecologista e nutricionista, oferecendo uma série de serviços, entre eles acompanhamento pré-natal, prevenção da saúde da mulher, imunizações e atendimento das especialidades através do telesaúde, entre outros. A UBS contará em breve com equipes de agentes comunitários de saúde, cujo processo de seleção já está em andamento. Esta foi a segunda edição do Boletim Enega News. Voltamos à noite com mais notícias em vídeo. Até mais!